Quem ama conforto ama a Fine Decor. Hoje eu vou falar de Budmeier, que você tem tanto a linha tradicional e com uma linha luxus completa aqui na loja. Tô falando de fio egípcio, tô falando de qualidade, maciez. Bom, dispensa apresentações, né? Dá uma olhada só, gente, nessas peças que chegaram agora. O acabamento, o detalhe. A gente fez até um composê, porque as cores dessas folhas estão lindas com essa toalha de banho. Fofas, deliciosas, um acabamento sem igual. E eu gostei muito dessas cestas também, ó, que também são da Budmeier. Lindas para decoração do ambiente. Aí tem várias cores para você escolher. As mantas, gente, que podem ser para o sofá ou peseira de cama, várias cores acabaram de chegar. E a linha tá aqui, impecável, para quem gosta de acabamentos super especiais, ricos em detalhes, tudo para você da marca. Então, pensou em Budmeier da linha Luxus, você vai encontrar aqui na Fine Decor. Eu tô apaixonada por cada cantinho que você olha, você pensa numa parte da sua casa. Então, para quem gosta de conforto, sofisticação, claro, elegância, Budmeier é a marca certa para você. Lembrando que a Fine está com um horário especial de atendimento aqui no Welcome Center. Você pode mandar uma mensagem, ligar para o pessoal, agendar o seu horário para você ter um atendimento com muito mais conforto e comodidade. Pensou em Budmeier? Já sabe. Estou falando de Fine Decor aqui no Welcome Center.